É, então, o negócio é o seguinte. É, nunca fui estourado, nunca ganhei dinheiro ao ponto de sobreviver da música. Eu, é, eu, eu como diz mesmo, assim, a gente sempre falou: no, a gente não vive da música, a gente vive pela música. É demais. Porque tipo, a gente que financia a música, entendeu? Não, é a sim. música que financia a gente, entendeu? Tá Por enquanto. Mas isso aí é até certo ponto, vai é, chegar uma não, hora que a favela sim. vai vencer, irmão. Não, com certeza é, porque a galera leva muito vencer com dinheiro, né? É o único jeito de provar que aquilo deu certo. Uhum. Mas aquilo Saca, não é, é porque é um papo meio clichê, mas é sério. A música, ela é o ponto em que você tá colocando no seu coração sua ideia o que você quer dizer para as pessoas o que você quer expressão. mudar nas pessoas a sua identidade ali uhum. não é só para as pessoas curtirem entende? Nossa, é demais. E o ato de eu não ter milhões de visualização não diz que eu não sou um artista. E não é um vitorioso também, Sim, né, não mano. Sou, é porque a galera fala assim, ah, você só é artista quando você ganha dinheiro, Sim. mas não, ah, entendeu? É assim, não. Você já então, é um tipo, artista, pô. você já cria uma você já cria uma todos parada nós ali. Nós somos uns artistas a partir do momento que a gente sai da nossa casa e sozinho sem nenhuma pessoa dar um dinheiro para aquela coisa acontecer ou pagar um curso para você fazer, não. Você, com sua vontade, você cria as coisas. Eu acho que um artista é uma pessoa que cria as coisas. Sim, é entende? demais. É sim. demais. Então, é, tipo. É tipo. É de é, números, tipo o Fertz, é um O Fertz faz. O Fertz expõe sua arte pela tatu, pelos desenhos, pelos grafites, né? Você expõe sua você, arte você pelo, tem pelo toque, pela música, pela letra. O pezinho no desenho também, né, mano? Não tem, mano. Desenho. Eu, eu só... acho que é a sua mãe que, que faz ah, as arte. Eu lembro eu uma também. vez, a mano. A Michelle, eu acho que eu conheço a, a Michelle e minha mãe, mano. Minha irmã era é até estilista, gosta muito de roupa e de quadro. Só que ela herdou da minha mãe, o quadro, né? Sobre desenhar. Minha mãe não desenha, minha mãe é merchan. Só que minha casa é rodeada de arte, arte velho. Você vai na minha casa, é tem demais. escultura, tem tudo que você pensar lá. Parece e o, um home museu. Quarto, e né? o home studio quarto <laughs> Mas... no quarto.